Enfim, estando tudo ok, bora começar. Começando mais uma live, continuando a nossa série de pagamento de dívidas aí. Estamos quase terminando de pagar todos os jogos que foram fornecidos a mim, dados, né? Faltam este, mais dois jogos, no caso, Hero Siege e Worms Revolution, que ambos são jogos para ser jogado multiplayer. Então esses tendem a ser jogos complicados para eu conseguir finalmente me livrar. Mas estamos no progresso. Dessa vez, trazendo aqui Stick Fighters. Stick foi um jogo lançado, acho que eu lembro, sei lá, pela 2017, algo do gênero aí. Que é um jogo multiplayer onde é tipo Smash, só que sem ter controle de porra nenhuma, numa arena random, e você bate e tenta não morrer. Tem como jogar tanto online quanto local. A ideia é jogar local com o Omega e quem mais quiser aparecer, eu abrir no remote play aí da galera pela Steam. E aí pro resto do pessoal poder brincar também. Só que depende de quem for aparecer. O Omega já tá aparecendo aí, eu só tô esperando ele, que ele teve que reiniciar o computador. E vamos ver a desgraça que vai ser isso aqui. Aliás, deixa eu ver como é que tá se. Eu tava fazendo um teste aqui pra ver como é que tá funcionando, tudo ok. E eu comecei a desbloquear algo das conquistas. Deixa eu ver como que é platina isso aqui. Curiosidade. Sete de 28. Isso foi jogando pra testar. Mate três outros players em uma rodada. Mate três outros players em uma rodada sem tomar dano. Termine o round em qualquer mapa. Dá pra simplesmente você configurar o teclado para colocar três players e segue o baile. Ou conecta um monte de controle e deixa as coisas acontecer. Vença refletindo as balas que você bloqueou. Não sei como faz isso. Mate com 77 sniper kills. Faça 99 total kills. Todos os outros achievements. Pega um sabre de luz. Dê um headshot. Vença um round matando 3 oponentes usando o Blink Dagger. Vença uma rodada depois que todo o gelo for destruído num level congelado. Mate o oponente com o. Qual o último? Ricochetear de balas. Da Bounce. Ah, é Bounce Weapon. Por isso. Bloqueie seu oponente, então imediatamente mate-o. Eu não sei o que é Fists. Consigo uma kill com uma cobra. Mate 10. Em uma corrida, assim, de uma vez, sem morrer, né? Tipo, diretão. Mate 10 sem morrer. 8, 7. Mate 3 outros players com um tiro. Eu não sei, não entendi o que isso quer dizer. Vença uma partida quando o buraco negro aparecer. Não, algo assim. Vence em todos os levels. Termine uma rodada em todos os mapas do jogo. Pior que tá fácil fazer a conquista isso aqui. Se você colocar tipo um outro player, que é o que eu vou colocar, e fica simplesmente fazendo isso.
meio que eventualmente você vai tendo as conquistas. Easy. Caraca, a cobrinha é forte, hein? Ele ganhou ainda. Feliz Jorge. Esse aqui seria o jogo, provavelmente dos jogos mais fáceis de conseguir uma platina, tá ligado? Tu só deixa assim três candangos e só vai. Só conectar vários controles e GG. Ainda estou esperando o Ômega. Cadê o Ômega? Tá, enquanto eu espero o Ômega, eu vou numa partida online mesmo. E aí eu fico no aguardo dele. Beleza, simbora. Ah, achei que era o azul. Meu Deus, eu achando que eu era ruim. O ruim é que você tem que botar a direção que você quer fazer o negócio.
E aí, pra botar a direção, você tem que fazer analógico. E analógico é horrível. Get over here! Ganhamos uma, pelo menos. A gente vê que comprou um HD pro Xbox. Xboquinha 612. Verdade, né? Parou pra pensar. O meu primo tinha comprado Xbox 360 Slim. E tipo, o Xbox dele vinha só com 4 GB, tá ligado? De memória interna. Coisa maluca. Nunca entendi isso. O meu PS4 já veio com 240. Mas aí, Ed, bora também? Tá, entendi o que era. Também veio com 3. Quer dizer, é 4. Só que aí tem a parte do sistema, papapá, que consome mais, né? Mas na prática, na teoria, é 4. Então, pelo menos isso, né? Dá pra deixar no pendrive. Possivelmente ano que vem eu vou comprar o PS5 finalmente. Se bem que tá, tem rumores aí que vão lançar um PS5 Slim e tal. Só que o meu BO com isso é o fato de não ter leitor de disco, cara. Eu não quero comprar o PS5 sem leitor de disco. E provavelmente se ser um Slim vai ser sem leitor de disco. Eu não vou confundir a cor. Isso com certeza vai rolar, né? Pô. Olha pra minha cara, amizade. Mais respeito. Embora eu não sou muito fã do Demon's Remake, mas acho meio meme o que eles fizeram, mas com a identidade visual do negócio. Mas ainda assim, Demon's. Eu até olharia. Aí você não liga a porra da can. Bom, você tem um ponto. Mas ID, bora aqui pra xincha aqui também. Se quiser, eu ligo aqui o Remote Play aí, né, e nós joga também. Tô esperando o Ômega. Chega aí. Ele falou que é só reiniciar o Windows, mas aparentemente ele tá fabricando o Windows, né, velho? De 4 é mais gostoso, que quer dizer, ô, velho. Que eu tinha ganhado a outra? Tá bom. Tá botando, vai rodar no meu PC, não no seu.
Eu ligo o PC, carai. Ah. Tá demorando demais já. Cara, eu não tanco ter que jogar com essa desgraça com analógico, cara. É um crime isso, velho. Ah, velho, eu ligo, tu entra, velho. Isso aí. A famosa tortura chinesa, né, velho? Eu comprei ele no PS4 já. Tava uns 12 real, uma coisa assim. Legal que é jogo de sub, o sub me rende 50 centavos, eu gasto 12 real pra comprar o jogo, pra fazer uma live do jogo de sub. É isso. Tudo certo. Dei a vitória pro Victor. Pro Victor, não, pro... O verde. Olha isso. De novo? Eu ganhei? Tá bom. Dei enviou um presente pra mim. Vamos lá.
Gold Simulator Tomato Jones. O purgatório nunca terá fim. Vamos lá, adicionar na lista. Eu tinha acabado de reduzir o preço do Sorriga, já vou aumentar de novo. E 20, vamos voltar para 22. Só copiar aqui, GG. Pronto. Bom dia, para fazer três lives de caras que caem. Ah! Ah! Que ódio. Três lives de Fall Guys, eu mal aguentei 2 horas, véi. Fabrício do Gás é um bom nome. Ah, que droga. Tá na mesma coisa, porra. Ele abre a Epic de qualquer forma ali na, quando você puxa pela Steam também. E é. É. Remote. É. Multiplay não, é. Crossplay em todas as plataformas.
Tenho certeza que você quer três lives de Fall Guys, cara. Três? Gastar todos os meus pontos em B-Bomb e VQM de novo. Pra isso precisa ter VQM ainda, né? Subiu pra 25. Tem que aumentar duas vezes o VQM. Ou VQM não, eu sou rica. Caralho, tinha campanha mó da hora aqui de drops, velho. Nossa, se você desse dois subs pra mim, tu ganhava 3 meses de Game Pass. Caralho, não tinha visto aqui não. Foi dia 11 de novembro. Foi ontem isso, porra! Ganhei 3 meses de Game Pass com a compra de 12 inscrições novas de inscrições de presente. Tem acesso a mais de 100 jogos do PC de alta qualidade para jogar com amigos, incluindo Minecraft, Halo Infinite, Grounded e muito mais. Além disso, uma assinatura EA Play está inclusa no custo adicional. Caralho, mano. Eu não recebi notificação disso. Se eu soubesse... Isso foi dia 3 de novembro, dia 11. Não, mas já acabou, foi até dia 11, foi até ontem. E é dois gift sub, tá? Sabe? Tipo, você paga pra outra pessoa ter sub, entendeu? Aê, voltou a ficar 100k. Eu sou rica. Essa foi. Eu acabei de descer antes de começar. Eu sou rica. Você já conseguiu subir em 10k. Acabei de falar aqui, pô. Tomei o Gold Simulator. Tomei o Jones 1 e 2. Thank you.
Eu não. Eu tava querendo quanto antes terminar essa porra logo, cara. Ai, que merda. Mais 25. Vai ser mais 2 meses ainda pra me livrar. No banheiro já volto. Tô de volta. Peguei meu very importante pobretão quando tava na casa dos 20k ainda. Bom, enfim, vou chamar aqui na call, tá, ô amiga? Ah, beleza, vou te chamar depois, ô amiga, pelo remote play. Vou chamar você também, ô D. Pra call. Eu acho que eu não tô escutando você não, amigo. Eu não tô falando nada mesmo. Ah, tá. Testando. Fala alguma coisa aí pra testar aqui o áudio. Alguma coisa aí, só pra testar. Oi, bom dia. E aí, Dê? Tudo bom? Bom dia, tranquilo? Tranquilo. O negócio agora é jogar Diablo. Fazer o Master jogar Diablo. Vai ser a próxima meta. Jogar o quê? Diablo. Ah. É de gajo, deu como assim, velho? Ué. Tá, deixa eu ver como é que se liga Remote Play. É, tá pre...
mesmo na memória. Vou descobrir agora. Eu acho que eu tenho que convidar vocês pro Remote Play, deixa eu ver. Eu acho que tem que mandar um link no direct. Convidar para TC? Não é isso aqui não. Convidar para assistir, convidar para TC. Eu não quero TC, velho. Eu quero convidar para jogar. Como é que eu faço isso? Tá, acabei de descobrir que eu não tenho ideia como é que você faz isso. É isso. Ah, achei. Convidar um amigo. Desde quando que dei a minha amiga? Quer dizer, ô, velho, bom dia. Ei! Não tá errado, mas ei. Eu não sei como que o Júlio conseguiu descobrir meu antigo nome. Qual? Esse que tá na Steam agora. Eu tô preso. Ah, Omega 360 Games? Não sei também. Ah, sei lá, mano. O Júlio não é tão novo assim. Não apareceu faz tão pouco tempo assim no meu canal, não, cara. Então, não sei não. Deixa eu ver. Acho que no Discord eu tenho a Steam logada. Putz, uma mensagenzinha aqui. Será que querem roubar meus órgãos de novo? Agora eu preciso saber como é que eu volto pro jogo, deixa eu ver. Tá no jogo, vocês? Tá abrindo aqui. Tá aqui o controle, dá pra jogar no controle, né? O jogador não tem como controlar esse jogo. E por que que eu detesto sendo o jogador 2 e 3 ao mesmo tempo? Cara, ótima pergunta. Deixa eu ver. Aperta o botão aí, D. Beleza. Como é que volta pra coluna? Droga, eu me coloquei de novo. Aguarde um momento. É, eu só não consigo ser o player 2 ou 3, tá ligado? Aqui tá falando que você não tem como contra... Ah, você tá pelo teclado? Beleza. Eu também tô pelo teclado. Acho que é por isso. Tá, vamos ver se vai agora. Aí, foi. Agora falta. Não, bate não, bate não. Esse mouse é o teu, amiga? Esse é o meu. Que é o meu, no caso, né? Mas enfim. Agora só falta o D pra. D, pelo amor de Deus, você tá no controle, tá? Tô. Mas não consigo entrar. Socorro. É só apertar qualquer botão, véi. Eu tô. Ué! Parabéns! Você aprendeu o básico, beleza, simbora. Sai daqui, seu mouse filha da. É o ômega. O maldito mouse é o ômega. Levanto, socorro, eu tô caído, quebraram minhas pernas.
Olha que tá sentada fatal ainda. Sim. Famosa acusada de morte. Legal que o desse mata, tá ligado? Eu era o vermelho, pensei que era o amarelo que eu tava ganhando. Todo mundo quer ser eu, cara. Eu sei, eu te entendo. Ah, você é um amarelo? Beleza, vou te ver se é covarde. Vem cá, bate cá. Pariu, me deitaram no chão. E aí, Magra? E aí, Ômega? Cadê sua arma agora? Cadê, irmão? Cadê? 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 Era meme. Cadê agora, Ômega? Você matou o Ômega! Você matou o meu Ômega! Você... Sai. Ai, você... Sai! Mega, que eu morri! Ai! Filha da mãe! Quase peguei a bazuca! Sai! Vai comer o Ômega! Cansei já, velho. Todo dia a mesma coisa comendo Ômega. Não me caceta, cobra. Caceta mais, velho. Droga. Opa. Vem cá, mano. Tô chegando aí. Vem cá e o cara foge, é isso. Não, dei. Eu morri, droga. O negócio é fazer a melhor pontuação, velho. Jogar de maneira mais. De algum jeito tu vai morrer, amizade. Você também, nosso futuro não é. Ah, o cara com uma fodendo o metralhador, eu fui lá no socão. Vai, bichão. Pô, velho. Marca no toco. What the? Ó, o droga, errei o Ômega. Sempre flipa, sai daqui, seu povo. Oi, meu chapa. E aí, Ômega? Ih, rapaz, acabou minha arma. Olha, o cara teve a melhor ideia, pegar. Comam, beleza. Ai, caramba, eu confundi achando que era vermelho. Na hora que eu fui ver, eu já tava lá no fora da tela, tá ligado? Correndo por infinito e além. Alguma vez na vida tem que ganhar, né? Agora perdi. Pô, velho. Eu sou a prova viva que você pode perder todas. Sai daqui, sai, me deixa. Ai. Me mataram. Isso aí, ó. Tá ligado. Opa, aí eu achei errado, hein? Opa! E aí, ó, tranquilo. Ai! Ai, meu cu! E aí, você tá bom? Tá bom. Ah, pera aí. Ô, velho, vou só baixar o som aqui, rapidão. Sei. Não, pronto. Não! Droga, maldito! Aqui nós é o membro do clã das adagas voador, irmão. Pega no gelo. Droga, maldito, quase. Só faltou ganhar. É isso. Midrun, velho. Some daqui, meu! Pega, não faz nada. Ai. Oh, D. Speedrun de morte do D. Sou só prova viva que você pode perder todos.
Eu fui passar rasteiro, mas você levantou o pé, velho. Achei errado isso aí. Calma aí, preciso pegar a arma. Boa. Isso, vai, morre, caramba. Eu não sei, como é que eu jogo isso aqui, velho? Boa, mano. Eu tentando bater o negócio não subir. Tchau, D. Foi tchau, Omega. Foi aquele. Flawless só no Karate Kid, véi. Adios. Adios, o que nós tinha que morrer. Infelizmente era você. Merda. Beleza, dois animal de teta. Tentei dar voadora, não gostei. Não. Voadora, então, de fato voou, velho. Ô, velho, detalhes. É a voadora, não tipo. É isso. E liso, né, mas. Não. Saca o pai. Gigante. Vem cá. Quem tem medo tem cu. Puta que pariu, aí eu morri. Eu pensei, eu vou bater no D, mas eu acho que não vai ser necessário. Ah, beleza aí, ô Big Boss. Opa! Não é nem de ser Big Boss não, é só que eu sabia que tu ia se matar sozinho ali, velho. Até porque se matar junto é complicado. Então, né, velho? Suja de condição. Ô, velho, eu tô confundindo, tô achando, às vezes eu acho que eu sou vermelho, às vezes eu acho que eu sou azul, tá difícil aqui. Quase! O D erra todos os tiros, a gente pensa nele. Pô, velho, eu não sei mirar, meu irmão. Ah, ah, it's alive! Filha da mãe, filha da mãe! Ó, tá aqui! Umas croba. Um croba. As croba tão morrendo. Beleza. É isso, me matei. Não, não, essa faquinha... Caralho! Que porra foi isso? Beleza. Não entendi como essa arma funciona. Algo aconteceu. Não. Sai! Sobra! I believe I can fly! Beleza, né, cara? Beleza! Pô, aí fodeu um negócio. Ah, caramba, eu confundi com o azul de novo! Muitas exclamações! Não, tá não, tá não. Hi, what's your favorite color? Isso, mas... Ai, ó, Deus, o jogo acabou de dizer que você é inútil. Ah, nenhuma novidade, cara. Nada que os nossos pais... Falou que eu consegui 25 kills e você precisa conseguir pelo menos mais 7 aí. Eu acho que alguma coisa assim. Eu só vi os números ali. Você fez 20... Você, Master, fez 27 kills e o D fez só 7. Ah, tentei usar a própria bazuca pra... poder fazer o... Eita, caramba, eu achei que era azul. Eu só me joguei pra fora. Droga, quase que eu te mandei. Ali, eu só atirei. Tchau, oh. Miser! Aí, eu achei que eu era azul de novo. Pula aqui, Dê. Ô, desgraça, os caras me pegaram nos prevenidos. Ei, caramba, agora eu tô achando que eu sou vermelho. Tá foda. Não. É que eu vejo a coroinha. É que eu tô acostumado a ter a coroinha, eu fico pensando que eu sou o cara com a coroinha, entendeu? É, beleza aí, ô. Eu sou bate-cacete, mas... Ô, oh, desgraça, me mataram. Boa, Master. Bate-cacete, esse que o Batman abre um sex shop. Tchau, adiós. Caraca, como vocês estavam na minha frente, véi? Como que tu ganhou? Tu levou a primeira porrada, velho.
Olá, vocês dois. Vocês querem uma cobrinha aí? Olá, Marilene. Não vou, não. Vocês querem uma cobrinha aí? Pô, velho. Bate, cacete! Bate, cacete. Orou. Mas é uma mula mesmo. Masterino correndo com tudo pra cima de mim. Eu falo que eu me bugo jogando isso aqui. Aí, ó. Eu acho que eu sou uma pessoa, daqui eu vou ver quando eu tô vendo onde eu tô, eu já tô lá na puta que pariu. Coisa no buraco, coisa no buraco, coisa no buraco. Sai, sai, buraco meu. Vai dar tudo certo, vai dar tudo certo, vai dar tudo certo! Ai, ai, ah, maldito. Sorte tudo pra sair no primeiro. Não, legal que a arma tava do lado do buraco que eu dei e o dedo não pegou, tá ligado? Ô, oh, velho, eu apertei pra sair, tá ligado? Só que não saiu. Toma. A culpa é dos bandeirantes. Pega essa arma, Master. Putz. Tá bom. Não é que ele pegou a arma? Foi atrás da lança, ômega? Que isso? O cara me isolou na fumada. Tá até me sentindo na escola. O cara precisa de uma arminha pra se garantir. Nem assim consegue me acertar. Também vendo na boca. Morri já. Exato. Vem cá, Laser, vem cá, vem cá. Você tá no seu lugar de fala. Vem cá. Não, se eu tivesse matado seria engraçado ainda. Tananã, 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 tananã. Eita porra. Eu ainda ganhei, eu só fiquei vendo vocês brigando. Que maravilha. Vem, cadê? Boa. Putz. Não é que a técnica de ficar parado funciona? Aí todo mundo fica parado aí, sacanagem. Caraca, eu tô na parede! É isso! É isso! Eu morri! O cara tá na parede, beleza. Ô, oh, velho, meu pezinho. Ainda mandei um dab. O meu pezinho. Eu dei escondido ali dentro do chão. Tô só olhando. Vem x1 mesmo. Bora no Master, bora foca no fogo, desgraça! Eu já morri, pô. Mesmo assim, malha o Judas. Ô, seu... Porra, velho. Aí, na live. Aí, na live pra caralho. É na terceira. Yes! Não é pra se matar, não, cara. Eu tô de boas. E aí? Vamos ver se cai por aí. Não deu. Se eu sobreviver, isso ia ser engraçado. Não. Tá vivo? Carai! E você tá morto. Como que tu sobreviveu? Eu não sei também. Ah, droga. Eu, hein, que pessoal deselegante. Morre, morre, Miser! I am still alive! I am still alive! Eu tô vivo pra caralho! Wii, ouro! Apertar o
Que isso? Some. Escondido aqui, confia. Escondido. Escondido morto, né? Mas tipo assim, mesmo assim meu corpo tá escondido. Entende? Legal que a gente topa. Unstoppable. E a gente erra mesmo assim. Boa. Tá bom, né? Tá me massa. Só perdeu a memória. Oi. E aí, amizade? Tranquilo aqui? Oi, tá sumida. Ó, cobrinha. Meu Deus. Tava bem. Pega. Beleza, peguei. Nossa, foi combado. Aí, ó, mano. O VH me passou. Dê, pelo amor de Deus, né, cara? Duas em seguida, véi. Eu caí fora da tela 21 vezes, tá bom. É isso? Que pega aqui com o ômega. Mas eu... D, vem aqui. Vem aqui, ó. Ih, Ou não, carai, quase. Ô, desgraça. Quase que eu morro. Atirei com o seu show, Master. É, rapidinho de memes. Só de memes, assim. Como que esse ômega sobrevive, véi? Cara, poder de protagonismo, nunca viu? É verdade, quase que eu dou um... Só isso explica. Quase que eu dou um socão ali no D e vou na minha River. Eu não fiz nada. Como é que ele põe isso? Ah, tá. Eu morri. Ah, não, eu morri não. Mas também você desapareceu no chão. É verdade. Acho roubado isso aí. O mapa de laser é muito bom. Legal, os três se apoiaram um no outro. Que mais, você vai morrer? Boa. Ah, advogado alguma coisa. Carai, mano. Carai, borracha. Pega arma aqui, Master. Precisa disso não, velho. Que lindo, né? Não, apenas. Pega arma, Master. Não é que ele pô, pegou? Pegou. Achei roubado, o laser pegou, ó. O laser pegou. É, pegou na sua face aí. Bonito, o laser da minha arma. Vem cá, Master. Eu tenho uma arma aqui ainda. Opa, eu esqueci.
Caralho, não, se for pra seguinte, eu morro, hein, por aí. Ainda tirei um cochilo depois de surrar o ômega. Ah, vou dormir aqui, tchau. Ih, rapaz, tá morrendo. Ah, droga, quase. Vira, travou. Beleza. É isso. Meu jogo travou. Eba. Agora é o jogo, né? Não, pior que eu já travo mesmo. Beleza. Boa, não vou reclamar. Pera aí, vou mandar de novo pro amigo. A Steam caiu, aparentemente. Ah, ótimo, maravilha. Vou ter que reiniciar aqui rapidinho dois caras. Reinicia só Steam. É, quando a gente espera o ômega, simbora o... Pô, velho, beleza, hein? Já que você não se jogou, faz mais... Caralho. Caraca! Beleza, cobrinha. Ai, cobra maldita! O cara foi lá e se matou, beleza. Essas croba aqui, meu irmão. Tô tentando chupar. Vai não. Que deselegante. Isso tá muito estranho. Acusada de morte. Zeremos todas as fases do jogo. Acabou de pegar a conquista de todas as... jogar em todas as fases. É isso. O negócio é fazer 100% agora, mas... Então, dá pra fazer. Não tá difícil, não. Deixa eu ver aqui, ó. São quantas conquistas? São 32. Eu deve ter ido, sei lá, umas 18. Ah, é isso, né? O negócio agora é fazer o resto. É, exatamente, 18 conquistas já foi e faltam. E são 28. 28, beleza, mais 10 conquistas. Ó, falta matar todos os outros jogadores em um round sem levar. 3 outros jogadores em um round sem levar dano. Precisa de mais uma pessoa. Ganhe em todos os levels. Ganhe uma partida que o Black Hole aparece. Ganhe por refletir tiros. Refletindo tiros com a espada. Bloqueie seu oponente, então imediatamente o mate-o. 77 sniper kills. Mate o oponente com o último. O Last Bounce, que é o nome da arma, né? O Bounce Weapon, alguma coisa assim. Ganha uma rodada depois de todo o gelo da fase ser destruído em uma fase de gelo. Todos os outros achievements. E ganha uma rodada matando 3 oponentes usando o Oblique Dagger. Beleza. Omega de volta, simbora. Aí que a gente tá abrindo aí. Aqui tá como se já tivesse entrado aqui. Por skill. Seria verdade se não fosse mentira.
Mano, vocês não confiam, vocês só não confiam nas skills pura do pai, né? Aham, skill pura. Quantas vezes? Não, quem morreu mais? Não, é que eu morro mais pra vocês verem graça, confio. E aí, Miser, sobe aí, velho. Tô ocupado morrendo pra lava. Fazer o quê? Pai é bom, né? Pai é bom. Pai é bom, sei. Pai é bom, vocês... Pai é bom, o cara fez cosplay de perereca ali, tá ligado? Pô, velho. Pior ainda, fiz cosplay de Anakin Skywalker. Ih, rapaz, isso aí foi cena mais 18. Que isso? Isso é muito cena mais 18. Vem cá, mais irmão! Ah! Tem graça? É só o raio laser da morte. Conseguiu ainda não, amigo? Ah. 30 anos pra abrir. E como é que tu tá assistindo? Eu tô assistindo pela live. Ah, tá. Tava meio instantâneo demais. A internet tá boa. Ah, tá zoando. Imagina eu ganhei um round sem fazer nada. Você ganhou vários rounds sem fazer nada. Mesmo controlando. Eu acho que foi bot, viu? Assim, eu só acho. Esgrima! Ah, morri. Eu só pulei. O cara não me permitiu. Tá aí andantinho legal. O cara não me permitiu mostrar meus poderes de esgrima. Pessoas que o amarelo é o bicho piruleta. Não, acho que não. Red caiu miseravelmente 23 vezes. Boa. Depresso. Tirar um cochilo porque eu sei quando ele vai cair aqui ele vai morrer. Viu? Quem que vai morrer? Mas você caiu. Mas eu não morri. Cadê a sua mãe agora? Cara. Tá bom, né? Ô, Omega, se mexeu. Beleza. Pera. Ô, velho, confundi aqui. Yes! De novo? Confundi de novo. Eu tô ganhando sem mexer um botão. Vai lá! Vai lá, D. Ah, o D vai conseguir. Foi só uma na cara. Na cara. Não fez nada, não. Seria muito engraçado se o Master caísse primeiro. Honestamente, eu achei que isso que ia acontecer, mas enfim. Por skill. Sabemos, jogo, que isso não é verdade. Droga, ele me puxou. Aí, entrei. Ah, achei isso aí, meu pai. Oi, Master. Tchau, Master. Essa é a granada de espinho, se eu não me engano. Não, é a lava. Você vai se matar com essa arma de lava. Tarde demais. Eu não me matei com a arma de lava, pelo menos.
Ele matou com a pura habilidade dele. Nem precisou de ajuda da arma. É, ele vai se matar com as cobras agora. Boa não, cara. Sai. Sai que eu dei cobra. Tá? Ele tá matando. Vem cá, Tê. Sai, ômega, sai, cara. Era meme, era meme. Karma, karma! Desgranhei. Levanta aí, viu? Ô, calma aí, ômega. Era meme, era piada, era piada, era meme, era meme. Karma, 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 karma. Obrigado! Você está ligado na Rádio Alegria! Black Hole, Black Hole, eu não sei falar, buraco negro, pronto. Peraí, não, não mata não, tem que pegar o Black Hole, cara. Tem que pegar o teu buraco negro. Ah, cara, é uma conquista que tá faltando, velho. Dê, atira em mim embaixo rapidinho. Eu não consigo, tô sem arma. Ah, deixa que eu atire aqui, rapidinho. Não tá funcionando muito. Eu acho que tem muita coisa. Vê aqui embaixo rapidinho, pô, no buraco. É, não tá. Caraca, mano. Que gelo é esse? Pô, velho, comprei no AliExpress. Gostou? A gente vai ter que ir pelo metro. Sai do mapa. Obrigado. Up, up, hein, galerinha. Ai! Cadê? Caí de cu no spin, foi mal. Sai do spin de novo. Eu não. Ô, sai daí, meu. Para com isso, tio. Legal que eu levo 15 balas na cara e eu não morro. Ou seja, já sabemos quem tá de hack. Paguei minhas cobras. Paguei as cobras. E eu morri ainda. Pelas cobras. Fora aqui! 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 Porra, ai, se tiver meio dele. Ô, oh, Dê, era piada aquela hora, tá, Dê? Era piada. Te dá uma piada. Aí. Eu não sei se eu morri ou se eu clipei dentro da parede. Eu clipei dentro da parede e não morri. Moral da história, não usem rápido. Assim você morre. Smash it. Cadê? Master, é verdade, Master. Tem que fazer Smash Arpeggio de Pokémon, cara. É verdade, Master. Que? Smash Arpeggio. Eu não sei o que é isso. Se você pega ou se você passa um Pokémon. Eu não jogo Pokémon nem normal, vou ficar fazendo essa, mano. Não, é só pela piada, tá ligado? Só piada, tá ligado? O visual dele. Ah, confundi de novo. Não fiz nada, beleza. Aí, é isso, morri. Pelo isso, mal parece. Ué. Pura habilidade. Boss. Quem vai ser o boss? Aí, falta mesmo. Ô, oh, porra! Deixava o boss, véi! Aqui tem que ter trocação de soco sem boss, pô. Toma então só a trocação de soco. Tome. Boa, tchau. Aí. Adeus, mundo. Oh,
Cara, eu tô me confundindo muito com o azul. Não, não, não. Ah, isso aqui é outro boss, se não me engano. É outro boss. Eu quero saber se eu pego, vai. Eu quero ver. É pra você matar o boss, não eu, amizade. Pô, véi. Quero não. Eu vi de backhand de matar. Deu animal, véi. É o quê? Aí eu confundi com o azul de novo. Ah. Os dois morrendo. Tome. Caralho, mas só uma na tempo, aí. Tá, pera lá, Master. Esse é o boss agora. Sai daqui. Sai daqui. Vai. Que isso? E essa vida infinita de vocês aí? Olha, double kill. Nossa, quase que a gente mata. Se tivesse mais um kill no Master. Próximo boss sou eu, cara. Mó paz. Mó paz. Ah, né, Master? Mó paz. É, eu vou me matar, né? Esse aqui é legal. Agora que eu aprendi a mirar. Virou você mesmo no buraco. Não, eu aprendi a mirar, mas dá pra usar não. Oh, calma aí. Tá, ah, vai lá. Vai lá. Ah. Nunca critiquei a estratégia de um D, cara. Até porque eu não tenho. Pera aí, mata não. Vamos ver as coisas ali. É, vamos ver. Vermelho tem 31 skills. Pra variar, eu não vi o que tava primeiro. Acho que era o ômega agora. É você. E ela caiu 34 vezes. Opa, porque sim. Achei que fosse mais. Eu tive 148 shots de longe, tiro de longe. Olha o boneco aqui. O azul tomou umas pistoladas 67 vezes. Não dá pra falar assim. E ela tirou o like igual um maluco 76 vezes. E ela manja do swing aí 366 vezes. Tá mandando a maior quantia de socão. Yellow quebra. Yes, eu quebro paredes, é isso aí. Barry. Ai. O jeito que Steve Roland. Ai. Steve Roland. Eu não sei fazer. Eu tenho medo de falar. É só pressionar diagonal pra baixo. Ah, sim. Não, só mentei, segura. É que eu tô sem controle. Aí não dá. Não, dá fazendo teclado também. Baixo, frente e segura. Os dois botões juntos. Ó, ó, olha só pra você ver como é que dá. Tá bom ainda que eu pensei que esse dia se matar. Aprendendo a surfboard, Deus. Eu sou muito traíra. Eu vi que você tava perto do lugar, fiquei muito interessado. Te vinguei, ômega. B, não ouse, Deus. Bom, ômega. Morri já.
Ai. Mó paz. Mó paz. Vai morrer, gente. Bruh. Eu fiquei parado. Vai, tá me errando. Pare, pare. Yeah. Não está... Eu não tô aqui não, sai! Ó, o poder tá vivo ali. Tô vivo. Skills. Eu ia falar que o V tá vivo ali. Que isso? Beleza, né? Não fica se explodindo aí. Mais. Nada é mais evitivo pra matar o dedo que deixa ele se matar, tá ligado? Pô, calma aí, velho. Tô jogando as palavras? Smash it! Smash it! Sai daqui, meu! Sai daqui, meu pai! Eu see me rolling! Ô, oh, véi! Sai daqui, meu! Oi, D! Tira, vamos jogar mais uns 35 minutinhos que começou a já cansar, já vejo, Jodinho. Aí fecha 2 horinhas de live. Infelizmente, a qualidade desse jogo deixou muito a desejar perto de Ringer em Mega Smash. É verdade. Ô, porra! Cara de costa, velho. Acho desnecessário. Vou morrer aqui rapidinho. Beleza, isso? Bora atravessar o chão. E o cara ainda tá ali, mó paz. Galera, D, empurra essa caixa aqui, ó. Empurra essa caixa aqui, ó. D. Não dá. Eu tô de pé na mó paz, pera. É isso, cara, não tem como me matar. Ou seja, vai ter que se matar, meu parceiro. Eu não, eu vou receber essa vitória. Eu acho que tem um pouquinho de arma ali pro Omega usar. Droga. Era só questão de tempo. Era só questão de tempo até a faquinha azul aparecer. Pô, era meme, né? Desgraça. Não terminou fazendo pose, arrombado. CD Roller. Oi, gente, esse cara é uma granada. O cara me deu uma pernada da morte, velho. Que porra é essa? Acusada de morte sem presente, ué. Ai não, cuzão. Ai, droga. Dai, dai, dai. Shime! Gente, não é pra se matar não, tá? Não? O homem quer ver, ele é privilegiado, tá ligado? Eu sempre começo pro lado que não tem ninguém. Uhum. Bom. Cara, quem quer? Cadê? Tô não, sai! Eu disse que não vou! Não! Você sabe que ele vai pegar essa shotgun aí, né? Essa M16, né? Não, são itens. É muito ruim mirar com essa desgraça. Uhum. Vai lá, faz que nem a última vez.
Que? Beleza. Será que são... Rapaz. Ah! Legal que isso daí é que nem a porra da ult da luz. Atira e fica ali, tá ligado? Beleza, né, mano? Eu achei que era azul. Ah, caiu de novo em mim. Ah, mas ela com a arminha. Desgranhento. Vai mesmo que eu. Não! Corre, Weiser! No último segundo. Tem dó de caixa? Vem pra caixa, você também. Vivinho, você foi comido por mim. Meu banco é cripto. Nice. Beleza! Não deu nada de costa ali no ar. Quase tomou. Pô, velho. Deixa eu deixar aqui, né? Rapidinho. Eu vou ter que me mover. Tiro de tinta preço. Maravilha. D. Que? E concentra no jogo. Foi mal, desculpe. É que o cheiro é bom. Chapadão de tinta, beleza. Nada é mais útil do que deixar o desse matar. Ah, velho. Você tenta matar o cara atravessa o chão. Você só deixa ele existindo ali, velho. Ele tá morto. Claro que tá morto. Claro. Agora você é morto. Agora como que decidiu quem vence e quem morre, beleza. O maluco me deu a desviada suprema. Vem cá. Eu tenho uma sorte que ele não tem medo de usar. Ô pistoleiro, papaco. É o D é mais vesgo que eu, impressionantemente. Eu falei nada é mais eficiente do que deixar o D se matando. Aí eu erro tudo os 37 tiros e mato. O mestre da esquiva. Não posso play de D aqui rapidinho. Não! Como que eu posso ir pilar, mano? Tá bom, né? É sua mãe agora, mãe! Ô, mas era pra gente se unir. Une-se com o D no inferno. Quer ver que você vai morrer ainda? Vou não. Aqui é tudo friamente calculado. Agora só faço isso aqui, ó. Manda um tiro. Pô, Deus, não consegue morrer com a bazuca. Tá vintalado. Ah, morri. Você que era da cobra, aquela ali. Pera aí, mata não. Tá, eu vou aproveitar ver que eu... Continua, D. Não, eu no meio termo ali, tá ligado? É, diz que caiu 42 vezes fora do cenário. Aí, ó, Master, você saiu do... Saiu do top 1 e quem caiu mais. Não entra no fogo cruzado contigo. O azul, tô pegando umas armas aí muito doidas. O Master era pelo padrão. 93. Yellow Landed. Ah.
E o D não acertou nenhum até agora. Defesa. Você acha a coroinha aqui, D? É o quê? Vai pegar a coroinha? Não. Pô, o Master roubou ela. Não, tá chegando vermelho. Da porra! Paz. Paz. O Ômega sobreviveu porque ela não ficou presa. É verdade. Ah, não. Depois dessa eu vou até... Até vir aqui comprar um... Beleza. Tem mó paz. Tu tá vivo? Aí, eu tô falando. Agora você deixa o D fazer as coisas e se mata. Você tenta matar o D, você não consegue. Mas você deixar o D... Mano, R$50 a porra do Max Payne 1 no Xbox, que porra é essa? Max Payne é um joguinho considerado meio carinho. O problema de Xbox é que tem muito pouco jogo original, assim, tipo, em comparação com PS3. Eu não tô falando de mídia física, eu tô falando mídia digital. Ah, então normal o preço. Mas isso é com desconto do Gold. Porra, gente. O Omega nem sabe o que fez, só sabe o que fez. É, exatamente. E é assim que se ganha uma partida. Eu tava achando engraçado como é que tava a animação ali, cara. Por isso que eu não fiz nada. Ai. Opa, opa, buraco, buraco. De... Hã? Caralho. Eu paro de olhar por um segundo pra ver as coisinhas do Chipoquinha. Ele me mete isso. Errou 37 tiros, mas ok. Ah, não, também tô tiltado agora. É. Também não tô tão tiltado. E eu tô tiltado, cara. Não é pra se matar, gente. Viu? Não é pra fazer isso. Esse é um tutorial de como não fazer as coisas. Só você seguir o meu tutorial. Vai. Achei fácil. Achei fácil. Gelinho. Ah, mas essa é muito fácil. Manda uma mais difícil. É D. E Luísa, mas como é que eu? O que? O D ganhou? Tá bom, né? Eu achei que tá morto. Achou errado, otário. É isso. Vem cá, Marcos. Me fujorel aqui, cuzão. Simbora. Vem cá. Ih, deu ruim. E aí, D? Oi, tranquilo? O que que foi? Olha que demoraram de fazer. O que você tinha? Eu não vi, sabe? Também viu? Não, velho, o clipe pelo chão, isso é muito estranho. Foi na janela, tava muito quente. Ah, tá. Olha onde você tá aí. Merda. Tá, agora modo proprietário, hein?
fazer umas contas aqui, tá? Ah, esse aqui tá pra... Ômega! Você viu? Eu vi. Ó, ó, olha aqui, ó. O cara atravessou o chão, beleza. Você tem que me atirar alguma coisa aqui. Que eu não consigo sair daqui. E aí, Maza? Como é que vai, Mizari? Ei, caceta. Hora de assassinar o dele. Tá, o quê? O que você falou? Ataque de oportunidade. Ai. Acho que o vitória que eu dei teve, eu dei uma mentalidade. Ai, se eu tivesse acertado a headshot naquilo. Tira o dedo de... Tira o dedo do carro. A cobra, véi, voando! Eu não consigo sair daqui porque a bazuca tá entalada. Ah, consegui agora. Então, Master. Quer dizer, foi? Pô, nem precisou. Tome, tome. E morreu. Não morreu? Cara, o Omega tá muito de hack, cara. Metralha o cara fica tipo mó paz, tá ligado? É isso. Beleza. Ei, Master. Que maluco deu parry no tiro? Exatamente. Vamos jogar modo Dark Souls e não olhei. Não vale, maluco, é pro player de Dark Souls. Dark Souls não, modo Sekiro, né, véi? É. Altos parry, véi. Mas não dá pra dar parry no ar, tá ligado? Nem no chão que tá quebrado. Eu não sei o que eu virei ali, mas eu virei alguma coisa, ó. Oh, véio, achei que eu tô... Ainda fiz você atravessar o chão. E aí, gente? Como é que é isso? Ah, tranquilo. Tô sendo metralhado aqui ali, mas fora isso. Tranquilo. Maluco, eu sou preso. É. Descobriu agora, Omega? Falta aqui, capeta. Descobri isso aí há 3 partidas atrás, tome. Não, eu não atirei a bala, eu atirei a arma. Caralho, eu tô fazendo uns bagulhos de foda. Eu dei parry. Opa, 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 sem se matar. Eu não entendo, eu morro pra caramba e ainda tô ganhando. Eu acho esse personagem também. Beleza, né? O pessoal tá fazendo uma orgia aqui. Porra, é essa? É que eu tava com meus manos lá na minha quebrada. Aí chegou o Vanderlei. Oh, caramba, olha essa rada voadora ainda. Não dê. Eu não preciso de ser nada que tá aparecendo o texto, só tô viajando aqui. Ah, vamos se matar logo, eu não tô lendo mesmo. Calma. Cara, eu me garanto na porrada, já falei, véi. Tá jogando o Fortnite com o Baza, eu só tava no do Sabe de Luz.
ligado? É mais... Ah! Ai, droga! O Parry te salvou! Análise. Bom, eu tô saindo aqui. Beleza, mano, falou. Aí, Maza, bora? É de 15 minutinhos aqui de vários nada. Não. Ainda ganhou. O negócio é Parry. Parry é certeza que eu ganho. Ai, granada. Ai. Na linha. Mas eu não quero bala, eu posso dar parry em todas as suas balas. Cara, essa arma tira umas 10 balas por segundo. A gente não consegue dar 10 parry por segundo. Duvida? Vamos testar. Vamos. Não, sabe não, porra. Tá bom. Que queria coisa. Aí, ó, dá pra testar de novo. Ok? Não. Não. Queria dar perna na explosão, mas não deu certo. Triste. Quem diria que não daria certo? Eu acho que não ia dar certo. Eu acho que não ia dar certo. Ô, velho. Boa, deixa eu pegar minha linha. Ih, rapaz. Ah, caramba, eu achei que era você. Ai. Calma aí. Velho Oeste. Velho Oeste. Tá, pera. Velho Oeste. Ó. É Velho Oeste, beleza. Definitivamente no Velho Oeste ninguém manjava de Kung Fu. Não acertou uma porra de uma porrada. Eita, confundi de novo. Eu tenho que fazer nada de novo. Sempre tá sobra aí. Ai, mandou uma posezinha. Jojo Fag. E aí, MRG, como é que vai, Mizari? Na suavidade? Ah, caramba, eu tô achando que eu sou você. Eu tô confundindo toda hora contigo. Aí só você pensa, coroinha é que você não tem. MG, eu tava chamando mais pessoal mesmo que amigo meu e tal, isso aí pra jogar. E também eu já tô quase encerrando já, então. Acho que nem rola mais. O cálculo que a gente tá fazendo tá sendo privado mesmo. Fica ele no meio rapidinho, Master. Quê? Fica no meio ali rapidinho. Vai ficar tudo bem. Eu não sei o que aconteceu, só sei que eu voei. Não, você sai daqui. Você sai. Tá perto na lava, vai. Ó, perto na lava, foda-se. É granada. Ô, porra. É por causa que, na real, esse jogo eu tô jogando mais porque foi o jogo fornecido do Ômega e aí eu chamo o pessoal que deu o jogo pra jogar, entende?
E eu mesmo não costumo jogar esse jogo, é a primeira vez que eu tô jogando ele também. A última vez que jogou um jogo desse tipo foi Miner Hag Smash. Um dos jogos já feitos. Mas não vai ter troço ali em cima. Ah, interessante. Se eu acertasse algum tiro, né? Antes e depois eu tento platinar esse jogo só de meme. Só porque já tá encaminhado já. Ah, bom. Falou pra pegar shot, depois fala pra comprar dois de mirar. Dá perna shot, Igor! Ô, véi, essas cobrinhas é o bicho mais OP do jogo, né, não? Dá pra dar parry? Por que você acha que tem uma minigun de cobrinha? E aí, Master? Quer descobrir o que essa arma faz com essa corrente? Ô, véi, sabe o que o lava faz? Eu vou descobrir. Faz... Ai, meu cu! Ai... Tá bom, ligar o modo próprio aí agora, hein? Agora esse aqui é o mapa onde tudo pode acontecer. Tudo aconteceu. E a Luiz Delica, beleza, continua na frente. Tá certo. Tome, mandei pra caralho. Não sei como é que tu ganhou, mas beleza. Eu também não mandei um parry, mas ok. Mandei o Super Hero Landing ali, tá ligado? Não, sem sniper, sem sniper. Droga. A mira desse jogo é muito ruim. É muito ruim, né? Ligaram nas arminhas. Nas arminhas. Dá parry na sniper? É, definitivamente não dá pra dar perna na sua cobrinha. Boa, cobrinha, matei ele! Não, tu vai pegar a arma antes. É isso. Que adianta, não acerta o tiro? Eu pego a arma, abraço você pra acertar um tiro. E eu ainda levo 15 tiros pra morrer. É, maldito sax. Ó. Ó, de volta. Tome. Dormiu abraçado com a cobrinha ainda. Ai, eu tô dormindo, vai mineira. Vai, sai. Vai. Vem me ir. Ah não, pera, você não pode deixar minha bola. Ok, eu tava falando pra você. O segredo tá no parry. Oi. Uma paz. Vem cá. Vem cá. Tirando o cochilo aqui. Ô, oh, véi. Ah, esse mapa aqui é legal. Quem cai primeiro? Ô, oh, véi. Droga, eu não queria pegar arma. Eu uso o ataque pra me mover, tá ligado? A pressão do ataque, aí eu peguei a arma e perdi tudo ali. Ah, tem uma onça. É uma espada, mas ok. Ô, velho, buraco negro, peraí, tem que pegar buraco negro. Aí, ó. Quebrar do lado, melhor. É verdade. Ô, buraco negro. Agora como que serve? Peraí.
Joga a arma. Como é que joga a arma? Eu nem sei. Ah, eu sei que o teclado é F. Pera, eu vou ir por baixo. Ah, perco. Quer apertar? Pode ir lá. Tafarel, pai, que é sua, Tafarel. Agora foge. Agora você fuja. Ô, velho, eu chuto. Tá bom. Foi finalmente calculado, hein? Ô, Fia. Desarma, cabrão! E nós manja do Aikido, cara. É, tenta dar tiro dentro da perna nesse estilo. Bom, eu dei! Granada de cobra. As criaturas simplesmente mais poderosas do jogo. Por que você acha que tem 30 armas de cobra diferentes? É isso. É, tá? Os malucos. Os malucos da Fairy quando vou dar Fairy. Mate, por favor, Leonardo. Boa paz. Algo aconteceu, definitivamente. Eita. Agora você tem um pouco de lado, né? No pezinho. Algo deu errado, hein? Oh, nossa. Sai, boss é meu. Boss é meu. Sai. Boss é meu. Ah, esse boss é meu. Inclusive. Deu perto, finalmente. Ah. Beleza. Por um milésimo de segundo. O boss. Boss. Vou pegar. Não, peguei. Achei fácil. É, mas essa é muito fácil. Manda uma mais difícil. E aí? Vou pegar aquela lancinha aí e você vai ver, ó. Posso. Pode ir lá. Ah, não, pode ir lá. Na parede mesmo. Flawless, beleza, né? O cara meteu metade da vida, flawless.
Tava achando que era azul de novo. Tá tão acostumado com a coroinha que eu confundi. É. Bom momento pra testar a energia mal, parece. Vai esse aqui, ó. Vai esse aqui, ó. Tá vendo? É isso que ela faz. Vai! Maluco, não tô ligando tempo. Tá. Acho que deu uma lagadinha de leve. Acha? Só acho. Mano, meu jogo tá muito ruim. Kills. Eu? Imagina. Sessenta e duas vezes, Master. Ah, teve como ir rápido também. Sabia não? 1.636 balas atiradas. Só 8? Mentira. Ah, também? Eu uso arma? Miserável, é um gênio, mas enfim, deu as duas horinhas. Aê. É divertidinho, mas porra, depois de um tempinho, cara, uma horinha já deu, né, velho? Bom, enfim, menos uma dívida. Mas aí eu consegui mais 50 hoje, infelizmente. Mas porra, 3 lives de Fall Guys, cara, o que tu quer com isso, cara? 3 lives de Fall Guys, cara. Pelo amor de Deus, cara. O que, que eu vou fazer com 3 lives de Fall Guys, cara? Dá pra poupar uns 30 anos aí. Bom, é isso. Vamos ficar por aqui. Agradeço demais. Presença do Ômega, do DI. Pra trocação de soco pra perder a amizade. Beleza, colocou a tela no meu outro monitor. Parabéns, Ômega. Pra mexer o mouse nos quintos. E é isso, enfim. É nóis e foi. Ah, amanhã, Hero Siege. Tentar fazer essa desgraça.